coisa que eu posso fazer pela Ana Luísa é conseguir esses curativos, eu e a família, para que ela sofra menos. Quantos dias a Ana Luísa vai viver? Não sei te dizer. Porque os médicos desenganam, a maioria dá 7, 8 anos de vida para uma criança dessa. A maioria dessas crianças perde os pés e as mãos. Graças a Deus, os pés da minha neta estão em carne viva. Em carne viva. Tá, é porque eu não posso tirar os curativos agora para você ver. Está em carne viva, mas a minha filha é uma guerreira. Ela vai lá, ela divide todos os dedinhos, ela separa todos os dedinhos. Ela coloca curativo em todos os dedinhos para não deixar ela perder os dedinhos do pé. E eu tenho fé em Deus que ela não vai perder. Você vê a mãozinha, tá muito cheia de sequela. Mas graças a Deus, tá mantendo, Deus tá mantendo ela. E assim, é por milagre mesmo, sabe? Então o que nós estamos vindo a público agora, gente, não é... É chato, é vergonhoso pedir. Eu nunca pedi nada a ninguém na minha vida. Nunca, nunca. Sempre trabalhei, sempre conquistei as minhas coisas. E depois que a Ana Luísa nasceu, eu me senti impotente. Pode doar o leite de soja. Se você pode doar aquele Nucti, que tem que ser, eu nem sei falar o nome. É Nutri Active, tem que ser aquele, que é uma reposição pro organismo dela da vitamina, que ela perde muito sangue todo dia, entendeu? Se você pode doar, que você me ajude, entendeu? Quem estiver me ouvindo, que possa me ajudar, que me ajude. Eu criei a conta poupança por quê? Porque custa uma caixa de curativo dessa, o mínimo, é R$545. Eu não posso comprar hoje uma caixa de curativo dessa, mas de repente eu tenho R$2 no bolso, eu posso colocar na conta dela. Entendeu? Eu tenho R$5, eu posso doar para a Ana Luísa. Entendeu? Então é isso que eu estou pedindo, gente. Que a gente, como povão, se una, sabe? Eu não estou nem, de maneira nenhuma, assim, pedindo, escolhendo classe social, não estou falando em religião, nada disso. Eu estou pedindo uma campanha solidária. Não tem um monte de gente fazendo campanha política? Eu estou pedindo para fazer uma campanha solidária. Vamos ajudar a Ana Luísa, né? Ajudar ela a ter os curativos que ela precisa até sair na justiça. Porque quando sair, eu prometo a vocês que eu vou ser a primeira a chegar para vocês e dizer, olha, o governo está me dando tudo. Eu não preciso mais sair por aí pedindo nada. Eu não preciso deixar minha casa, minha vida, minha família, meu marido lá e ficar aqui, entendeu? Pagando o preço que eu estou pagando, chorando todo dia, à toa. Já tenho o que eu preciso. Porque o mais só Jesus pode fazer. E eu quero pedir de uma forma especial também. A todos vocês que creem em Deus, que creem em Jesus Cristo, que peço pela cura dela. Porque a cura dela só Jesus pode dar. Nem que eu tivesse todo o dinheiro do mundo hoje, eu podia salvar minha neta. Não tem remédio. Mas pelo menos que você possa orar. Pedir a Deus por ela, só isso. Tá? Deus do Pai, você é uma obra-prima. Ele planejou, com as suas próprias mãos pintou. Pele, cabelo desenhou, craquitari, não toque de amor. Você é linda demais, perfeita aos olhos do Pai. Alguém igual a você. Não vi hoje mais. Linda demais. Perfeita aos olhos do Pai. Alguém igual a você. Não vi hoje mais. Princesa José. Linda. Agora a questão da alimentação dela, tem alguma coisa especial que você precise da ajuda de quem está acompanhando? Porque às vezes as pessoas não têm como chegar com um valor, mas quer de repente ajudar na alimentação da Ana Luísa. O que, que ela precisa? Bom, graças a Deus, em questão da alimentação dela, só mesmo o leite de soja e o Nutriative, que às vezes a gente não tem como comprar. O leite de soja tem uma marca específica? Tem, é o Solis da Nestlé, que ela bebe tranquila. Em pó ela não bebe. Agora, você é muito jovem e você e seu esposo tiveram um problema. Até a gente quer trazer um pouquinho o porquê da Ana Luísa nascer assim, porque serve de orientação para outras pessoas. Parece que o sangue de vocês não combinou, é isso? Isso, foi o sangue meu com o pai dela, não foi compatível e causou isso nela. E o médico orientou a você o que depois que você descobriu isso? A não ter mais filho, como que é?
É, depois que veio a Ana Luísa com esse probleminha, a gente não pode ter mais filho. Pra gente ter filho, tem que fazer um detalhamento genético em mim e nele, pra ver se há possibilidade de ter algum tratamento pra ter filho, ou, de repente, nem tem jeito, não pode ter mais. Ana Luísa tem 3 aninhos e precisa da sua ajuda. O valor, aquele que você puder, R$2, R$5, R$10, aquilo que você sentir no seu coração. A conta é do Banco Itaú, agência 0807, conta 06276-5, / 500. Poupança. Ana Luísa Nogueira da Silva. Esse é o nome do anjo que precisa da sua ajuda. A hora do banho dela pra gente é a pior hora do dia, porque ela sente muita dor. Ela pede ajuda, pede a gente pra pedir ao Papai do Céu pra curar ela. Pede pra mim não dar banho nela, que ela sente muita dor. Pra mim é a pior hora do dia. Ela fala que a gente pediu para o Papai do Céu procurar ela e ele não quer ouvir. Meu Pai, você é uma obra-prima que ele planejou. Suas próprias mãos pintou. Pele, cabelo desenhou. Cacitari, não toque de amor. Você é linda demais, perfeita aos olhos do Pai. Alguém igual a você não viu jamais. Porque eu sei que eu vou na casa dela. E você de casa, Ana Luísa.